Fala, gente, boa tarde. Olha só, eu tô aqui na Barata Opaca Veículos, gente. Primeiro eu quero mostrar pra vocês, olha que bacana como ficou personalizada aqui a loja. Agora, Nelsinho, da Nelson Fiore, Luiz Felipe, daqui da Barata Opaca. Boa tarde, pessoal, como é que tá? Tudo jóia. Me diz o seguinte, tô achando estranho que a loja tá vazia de novo. Tá, graças a Deus, tá vazia. Ah. E ó, ali, esse Sandero acabamos de vender pro seu Douglas também. Opa, seu gente, Douglas, parabéns. É assim, ó. Uhum. A Nelson Fiore e a Barata Opaca é uma empresa nossa. Sim. Só que a Nelson Fiore, ela só compra carro. Ela compra carro batido, carro podre, carro inteiro, carro bom. A Barata Opaca, o que que ela tem? Os carros que a gente selecionou. Você tem uma base desse Sandero? Uhum. É 2008. Caramba. Olha a qualidade do carro. Tá lindo. Então, tá muito bonito. A nossa ideia aqui da Barata Opaca é o quê? É a loja que tem o que ninguém tem. Uhum. Aqui eu tenho o carro 08, tenho o carro 07, não é isso? É isso mesmo. Meu amigo. Financiamos carro com entrada, sem entrada. Sempre bom lembrar, todos os carros aprovados na perícia, de altíssima qualidade. Olha isso. Não é só por conta do ano, todos os carros que nós trabalhamos são aprovados na perícia. Mas da Nelson Fiore, não. Eu quero os reprovados, eu quero os podres, eu quero tudo, sim, os bons e os ruins. Você compra que carro que tô de frota, taxista que é bem rodado, aplicativo. Por que que eu tô gravando com meu filho hoje? Mano. Porque graças a Deus nós já gravamos uma live há uns dias atrás, com essa mesma situação, né, falar problema, né? A loja tava cheia, tava vazia, você gravou, tava cheia, você gravou, é verdade. Tá vazia, você tá gravando. É verdade. Você que tem um carro bom, quer vender, a Nelson Fiore vai pagar o que você nem espera. Tem o carro ruim, a Nelson Fiore vai pagar o que você nem imagina. É, tem o carro médio, a Nelson Fiore vai pagar o que ninguém pagaria. Então, gente, e quer um carro bom, vem pra Barata Opaca. É isso. Os dois no mesmo endereço. Isso mesmo. Mas, Nelson, não passa o endereço de telefone, não. Calma. Três passos da Nelson Fiore? Isso. É assim, ó, gente. Nós estamos na Senador Feijó. Aqui é muito simples. Você traz o seu carro. Nós vamos na perícia. Ok. Saiu o resultado da perícia. Senta aqui com a minha mulher. Ela faz o pagamento para você, o TED. Saiu daqui, aqui ao lado temos o cartório. Você já vai no cartório, reconhece firma do teu recibo. Não tem problema. Aqui, segura uns dias, não tem somebody love. Aqui é perícia, banco e cartório. Tá precisando vender seu carro? Ruim, bom, podre, excelente? Na Nelson Fiore. É isso, filho? É isso mesmo, Davi. Nelson Fiore Veículos, compra o carro Fiore, Barata Opaca Veículos, qual é o endereço? Rua Avenida Senador Feijó, 623. Passa um WhatsApp para entrar em contato direto. É o 97404-0990. É isso aí, vem fazer um bom negócio. Vem para cá, é isso aí.